Então, na Bahia, no final do século XIX, um grupo de religiosos, como se diria hoje, favelados, foi massacrado pelo exército, porque naquela época não tinha fake news. Eles mentiram, dizendo que aquelas pessoas humildes queriam a volta da monarquia. E nada mais longe da verdade. Elas só queriam amar o Deus delas, em paz. E isso o exército não permitiu. E aí vocês acham que continua essa história até hoje? Então essa canção fala sobre a cidade santa de Belo Monte, de Antônio Conselheiro. Belo Monte. Se deu a maior